Vamos aos destaques de hoje. Políticos, militares, estudantes, todos comemorando a independência. Tudo bem aqui com os donos da bola? Isso. Uma multidão de cerca de 40 mil pessoas se reúne no Centro Cívico. É o desfile de 7 de setembro. Mesmo com o aumento dos combustíveis, a inflação de agosto fica abaixo da média. Queda nos preços dos alimentos ajudou na balança. Vereadores de todo o Brasil voltarão a receber o 13º salário. Pesquisadores da UEL em Londrina conseguem patentear pesquisa e já atraem muitos investidores. E ainda, o longo período de clima seco e baixa umidade do ar agrava problemas respiratórios. Você vai aprender aqui como prevenir. Isso e muito mais a partir de agora, aqui no Band Cidade, primeira edição. Uma excelente tarde para você, seja muito bem-vindo aqui ao Band Cidade, na redação da Band Curitiba. Começamos com imagens ao vivo de Curitiba, temos 25 graus, uma máxima de 27 prevista para hoje. Estas imagens ao vivo que você acompanha aí são da Avenida das Torres, ali na região, então, cidade bem vazia, lado esquerdo da sua tela é sentido aeroporto, lado direito, sentido centro de Curitiba. Olha a tranquilidade que está a Avenida das Torres. Aqui em Curitiba, o que não está tranquilo é o Centro Cívico. O desfile de 7 de setembro reuniu milhares de pessoas na Avenida Cândido de Abreu. Segundo as estimativas da Polícia Militar, foram 40 mil pessoas que compareceram ao evento. Os detalhes aqui com Solange Brezuc. Depois da execução do hino nacional, o comandante da 5ª Região do Exército, ao lado de autoridades civis e militares, fez a abertura oficial do desfile. Os primeiros a entrar na Cândido de Abreu foram a Liga de Defesa Nacional, escolas municipais, inclusive com um ônibus da linha Turismo, 13 colégios estaduais, bandas e outros grupos organizados da sociedade civil. Depois foi a vez de militares do Exército, Marinha, Aeronáutica e das Polícias Federal, Militar e Guarda Municipal. Milhares de pessoas, principalmente crianças, lotaram a avenida nas arquibancadas e calçadas. Alguns pequenos conseguiram até lugares privilegiados, nas árvores. Muita gente trouxe a bandeira do Brasil ou usou verde e amarelo. Eu acho bacana, ainda mais no tempo que a gente está vivendo, né? Um tempo que a gente não tem identidade, a gente não sabe exatamente quem são os nossos líderes. Acho bacana, acho importante. Eu quero que o meu filho veja isso e que valorize e que a gente tenha esse sentimento, né? É plantar uma sementinha, né, para o futuro. Claro, a gente está precisando disso. Eu venho para trazer ele, mas para ele tentar sentir um pouquinho, assim, de amor pela pátria. Viemos prestigiar, né, o desfile do dia 7 de setembro. Quem sabe dar um apoio para mudar também um pouco o país. A gente tem que preservar o civismo, né, e apesar de tudo, da situação que está, a esperança a gente tem que ter no Brasil, né, e ensinar desde pequeno. Traz um pouco da civilidade perdida um pouco nesse país, né? Aquele momento em que nós temos a possibilidade de, no lazer, no desfrutar da nossa sociedade, cultuar a nossa bandeira, identificar as nossas cores, a nossa língua, enfim, a nossa nação. E efetivamente, para a Polícia Militar, de modo muito destacado, é um momento de integração comunitária, seja pelo desfile próprio de todas as nossas unidades, seja pela atuação na segurança em todo o eixo que temos policiais militares interagindo a serviço da sociedade. Esta chama do patriotismo, do amor a esta nação, deve estar sempre acesa. E é importante a vinda de famílias, sobretudo as crianças, para que possam já crescer com esta conscientização da importância de cada um fazer a sua parte pelo nosso país. O final do desfile foi o ponto alto do evento, quando viaturas e tanques entraram na avenida. A única manifestação foi a de alguns integrantes do grupo intervencionista de Curitiba. Eles defendem uma auditoria nas contas públicas do governo federal e a presença do Exército no Poder Executivo. Nós queremos a intervenção militar no governo federal e queremos auditoria nas contas públicas federais. Nós queremos a deposição do STF, nós queremos a deposição de todos os ministros e da Presidência da República. Ah, tá aí. Vamos, parabéns inicialmente para o pessoal, belo exemplo, um ato cívico realmente muito bom. E em nome do coronel, do comandante-geral da Polícia Militar, Maurício Tortato, gostaria de parabenizar todos que estiveram presentes, desfilaram o nosso respeito aí,
a essas autoridades realmente que mantêm a ordem aqui no país. Mesmo com seguidas altas no preço dos combustíveis e do gás de cozinha, o Índice Nacional de Preços ao Consumidor, o IPCA, teve a taxa mais baixa para o mês de agosto desde 2010. Para o consumidor é um alento, ainda mais porque tem muito o que melhorar. Acompanhe. Quem vai ao supermercado sabe bem que os preços ainda não estão nada atrativos. O sobe e desce na economia ainda traz muita desconfiança. Está meio... tá mais ou menos. Poderia ser melhor. Poderia ser melhor, sim. Se formos analisar direitinho, a coisa está feia. Mas os números podem melhorar, isto porque o custo dos alimentos que compõem a cesta básica caiu neste mês em 21 das 24 capitais brasileiras pesquisadas pelo Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, o DIEESE. A maioria das cidades registrou queda de preços, principalmente do óleo de soja, açúcar, tomate, feijão, leite e carne bovina de primeira. Apesar da queda, a despesa para adquirir a cesta básica ainda representa 37% de um salário mínimo. Bom, esses números refletem que a maioria dos produtos consumidos, e principalmente pela classe de menor renda, está sofrendo um impacto positivo no seu bolso, de forma que a inflação não impacta tanto o bolso das pessoas. Aliás, nos últimos 12 meses, o valor da cesta caiu em todas as cidades pesquisadas. Apesar de tudo isso, o momento ainda é de poupar. O maior impacto no sentido da alta da inflação veio do grupo de transportes, com destaque para os combustíveis, em especial para o litro do etanol, que ficou em média 5,71% mais caro. Já a gasolina subiu em média 7%, em razão do aumento da alíquota do PIS/COFINS, em vigor desde julho, e da política de reajustes de preços dos combustíveis. Ainda segundo o economista, houve melhora no mercado de trabalho, na renda e no acesso ao crédito. Mas ainda não se pode aferir se houve impacto direto no consumo. A inflação ela é baixa quando a taxa de juros começa a baixar também, então há sinais claros de que a nossa economia está se recuperando. Questionado se a demanda está impactando a inflação, para este consumidor, ainda é preciso aguardar mais para avaliar. Normalmente a gente percebe no caixa que paga um pouquinho mais, mas está um pouco estabilizado, mas não baixou não. Os vereadores de todo o país vão voltar a receber o 13º salário. Estes pagamentos estavam suspensos desde 2013. Acompanhe na reportagem de Solange Berezuc. O assunto é polêmico, mas é uma antiga reivindicação dos vereadores, já que deputados estaduais e federais já recebem o benefício. Caso seja implantado em Curitiba, onde cada um dos 38 parlamentares recebe R$ 15 mil por mês, o gasto anual será de R$ 588 mil. Em 2013, de forma unânime, os vereadores aprovaram uma lei para receber o 13º, que não entrou em vigor porque o Tribunal de Contas do Estado proibiu o pagamento. Para alguns vereadores, receber o recurso agora, no mesmo ano em que a prefeitura cortou privilégios dos servidores, é algo incoerente. Entendendo que o vereador ele tem um papel diferenciado, né? Acho que a gente não pode comparar, né, a um trabalhador comum, né? Então, no nosso entendimento, era indevido e a gente continua com esse posicionamento. Sabemos que tem uma decisão da justiça, então... Uma vez que nós temos uma lei aprovada com essa definição, a gente sabe que legalmente a casa está respaldada, né? Com certeza não dá para comparar o vereador com qualquer trabalhador, isso é indiscutível. Vamos para um rápido intervalo, mas na sequência você vai ver. Uma perseguição após assalto acabou em morte na Vila Fani. Acidente grave, uma outra pessoa ficou ferida. Rapidinho, não sai daí. Estamos de volta e direto para a Avenida República Argentina com a Kennedy. 25 graus agora, máxima de 27 prevista para hoje. Eu acho que passa, hein? Olha ali, bem pertinho do Shopping Palladium essa imagem. A Justiça do Trabalho impediu, por meio de uma liminar, a contratação de organizações sociais para atuar nas unidades de pronto atendimento aqui de Curitiba. Isso até que a greve dos médicos termine. Aqui na tela. Já existe a PAS e ela contrata para as UPAs. Pode contratar para a SIC. É irresponsabilidade da gestão. Porque o mesmo recurso que vai pagar para o MOES, pode pagar para a FEAES. Diga-se de passagem, já ativa, já vigente, pode-se abrir a UPA da SIC e não morrer as pessoas, como muito mencionado, por falta de atendimento. As OSs que estão certo, eles não falam. Então, nós, do prefeito Rafael Beckham,
estamos buscando uma alternativa, porque nós estamos com o nosso limite de contratar pessoal para o município praticamente estourado. O assunto voltou a ser discutido na tribuna da Câmara, depois que a Justiça do Trabalho proibiu a Prefeitura de Curitiba de contratar organizações sociais para trabalhar nas UPAs. A ação foi proposta pelo Sindicato dos Médicos do Paraná, que cobra um aumento salarial de 4,5%, que está sendo discutido em dissídio. O projeto, permitindo que as OSs prestem serviços de saúde, tramitou em regime de urgência na Câmara e foi aprovado pelos vereadores na semana passada, inclusive com protesto de servidores. A oposição está acionando vários órgãos para tentar impedir que as organizações sociais sejam mesmo contratadas. A gente está falando dos dois maiores orçamentos do município, saúde e educação, que a prefeitura vai poder contratar OAS sem licitação, ou seja, sem o devido controle social. E nós fomos ao ministério pedir que o ministério auxilie-nos nessa fiscalização, haja visto o grande número de irregularidades que existe nesse tipo de contratação. A população não tem tempo de esperar pelo atendimento. Então, nós temos que andar rápido para dar o atendimento à população. Não teve nada de precipitação. É regimental, está dentro das normas e nós fizemos esta lei para atender a população o mais rápido possível. Bom, em nota, a Prefeitura de Curitiba informou que foi notificada, já está analisando esta liminar. Com esses longos períodos de tempo seco, os problemas respiratórios começam a se agravar, não é mesmo? Vamos mostrar agora uma reportagem que fala como se cuidar nesta época de baixa umidade relativa do ar. Muito importante, acompanhe. Sol bem nítido e persistente. Faz tempo que ele não fica encoberto. São tantos dias sem chuva que a saúde começa a pedir socorro. Nas unidades de pronto atendimento, aumentam os casos de problemas respiratórios. O Vitor sofre com isso e a mãe dele tem que redobrar os cuidados. Cuido mesmo para sempre estar meio umedecida a casa, para ele estar bem. O médico explica, a baixa umidade relativa do ar resseca as nossas mucosas e diminui a nossa proteção. Esse período do inverno, início de primavera, é um período crítico, principalmente para quem é alérgico. E como esse período está estendendo, e com realmente a umidade muito baixa, isso favorece muito a complicações. Então a gente já teve muita sinusite, muita problema pulmonar por causa desse ressecamento. Para piorar a vida dos alérgicos, agora o pólen também começa a incomodar. O jeito é se expor menos e adotar alguns truques. Tem que tomar muito líquido. E às vezes as pessoas não tomam tanto líquido como precisa, né? Às vezes você está numa atividade que está falando, conversando, ativo, e não está tomando essa aguinha ali. Então tem que tomar, tem que carregar a aguinha debaixo do braço o tempo todo, isso é importante, porque vai fazer a diferença. Outra coisa importante é a umidificação nasal. Eu tenho que umidificar meu nariz. Então tem vários nomes comerciais e soros fisiológicos que podem ser utilizados, né, usando frequentemente durante o dia para manter a mucosa mais úmida. Outro importante cuidado nesta época é com a escolha dos horários para a prática de exercícios físicos. É que o período da tarde é o momento mais crítico, com a umidade mais baixa. Se expor ao sol e ao tempo seco dessa forma é pedir para ter complicações de saúde. Boa escolha foi a do seu Dalmi, que pegou o horário mais fresquinho do dia para se exercitar. Começo 7h30. 7h30, daí fico mais ou menos uma hora, eu faço minha caminhada, venho de casa até aqui, depois faço esse horário, depois daí vou para casa de volta. Eu acho mais gostoso cedo, porque de tarde já esquenta muito, tá? Então cedo é melhor. É isso aí, o importante é estar se mexendo. Vamos para um rápido intervalo e na sequência você vai ver perseguição e morte no Fani hoje pela manhã. Olha só, cenas impressionantes. E ainda, moradores do bairro Bom Retiro querem que um bosque no antigo hospital psiquiátrico do Bom Retiro se transforme em um bosque e não em um supermercado. Rapidinho. Estamos de volta e vamos direto para o centro de Curitiba. 25 graus agora, Praça Rui Barbosa, ali na região da Westfalen. Olha só. Praticamente deserta, pouquíssimos pedestres e carros ali na região, é o feriadão de 7 de setembro.
Onde ficou mais movimentado hoje foi no bairro Bom Retiro, porque moradores da região protestaram. Eles querem impedir a construção de um supermercado. Não querem um supermercado, querem um bosque no local. Aqui na tela. Queremos parque! Queremos parque! O protesto aconteceu na entrada do terreno e chamou a atenção de quem passava pela rua Nilo Peçanha. Na área, com 60 mil metros quadrados, funcionou durante 70 anos um hospital psiquiátrico filantrópico. O prédio foi demolido em dezembro de 2012, pouco antes de ser tombado pelo patrimônio histórico. Eles derrubaram a casa com as janelas, com os móveis dentro. E era um acervo da cidade. Então, não pode ser apagada a memória da cidade desse jeito. A gente cansou. E esse cansaço transcende ideologias, classes sociais. Agora, 17 mil metros quadrados foram vendidos e no local deverá ser construído um supermercado. Através das redes sociais, moradores e integrantes de coletivos defendem a causa chamada de mais bonita da cidade, que em 5 dias recebeu 3 mil apoios. O objetivo do Grito do Bom Retiro é que toda a área seja transformada em parque. Curitiba não precisa, no meio de um bairro, de mais supermercados. Hipermercado e shopping no meio da cidade seca a vida, não traz progresso. Um parque, uma biblioteca, horta comunitária, testar todas as coisas novas. É uma ideia que o prefeito há de entender. Está aí reivindicação dos moradores. Agora há pouco, um assaltante morreu em um confronto com a polícia. Ele roubou um Sandero com placas de Campina Grande do Sul, no bairro Portão. Só que ele foi flagrado por uma viatura da PM. E aí começou a perseguição. Depois de cruzar diversas preferenciais, entrar em ruas na contramão, ele furou o sinal no cruzamento da Major Vicente de Castro, na esquina com a Roberto de Farias, aí que você vê. Já no bairro Fani, onde ele bateu então em um Ford Fiesta. O motorista do Fiesta foi socorrido em estado grave. Ele provavelmente estava sem cinto de segurança e foi ejetado. Se o TP me ajudar ali, isso. Ele foi ejetado e socorrido em estado gravíssimo pelo SIAT, pelos socorristas, correndo o risco de morrer, inclusive, situação gravíssima, então. Que você acompanha os detalhes, tudo, às 16h no Brasil Urgente. O Band Cidade fica por aqui, mas Marília Bernardi, toda a equipe do Band Mulher, eles deixaram preparado um material muito especial que você acompanha a partir de agora. Até mais, hoje 10 para 7 da noite, sou eu que estou aqui também, Band Cidade 2ª edição. Até lá.